Namastê, bem-vindo, bem-vinda à meditação do 12º dia dos nossos rituais matinais. Então, nesta meditação tu vais colocar as costas da tua mão direita sobre a palma da tua mão esquerda. Para os homens, as costas da mão esquerda sobre a palma da mão direita, tá? Relaxa os teus ombros. Inspira e ao expirar, permite relaxar ainda mais. Mantenha a tua mente no aqui e agora. E o nosso mantra é: eu permito-me relaxar. Eu permito-me relaxar. Eu permito-me relaxar. Relaxa todo o teu corpo. Relaxa a tua mente. Concentra a tua atenção no teu mantra. Eu permito-me relaxar. Deixa um leve sorriso no teu rosto. Relaxa as tuas costas, os teus ombros, teu braço, as mãos e dedos, relaxa. Relaxa mais e mais. Eu permito-me relaxar. Mentalmente, largamos o nosso mantra. Inspira. E vamos inspirar, elevar os braços acima da cabeça. Ao expirar, traz as mãos em frente ao peito. E vamos fechar a nossa prática com o mantra Om. Inspira. O meu amor e gratidão fluem até ti. Namastê.